Deus, no dia 24 fizeram uma marcha para Jesus. E foi uma marcha igual é tradicional todo ano. O povo se reúne, o povo que crê com Jesus como o único Salvador. E nós levantamos essa bandeira todo ano e foi uma festa maravilhosa, uma festa que é do povo de Deus, verdadeiramente na palavra de Deus. E ali foram todo ano a um resultado imenso. Apesar do levante e de muitas dificuldades contra essa marcha saia, todo ano existem os inimigos de Deus. Existem questões religiosas que ainda se compõem no nosso tempo, mas isso já vem de muito tempo. É aqui como o apóstolo Paulo quer entrar na cidade de Atenas, em todo aquele lugar. E o povo muito supersticioso tinha vários altares, muita idolatria naquela cidade, mas ainda encontraram um altar que estava dizendo ao Deus desconhecido, porque eles não conheciam esse Deus, e eles queriam adorar de todo jeito. Então nós estamos vendo primeiro que nós devemos só adorar a Deus, né? E não imagem de escultura de forma nenhuma. O povo de Deus marchou no dia 24 com a vitória. E louvado seja Deus. Eu quero agradecer ao presidente Everaldo, que nos concedeu uma ajuda, a TVLW, que foi lá também e nos concedeu uma ajuda. Muitas pessoas ajudaram, mas nós sabemos a dificuldade de fazer a obra de Deus, porque é muito difícil e nós temos que marchar e caminhar pela fé. Então quero louvar e agradecer ao meu Deus por estar naquele dia e estar aqui hoje agradecendo pela marcha para Jesus. Ele, Jesus, ele é o único que é toda honra e todo louvor e toda glória. E mais ninguém. Não tem seu José, não tem seu João, não tem Maria, não tem Padre Cício e não tem Frei Damião. Ninguém. Mas só Jesus, ele é o único que pode salvar. E para